aqui é o primeiro cenário. Eu coloco sempre um tapetinho, porque eu acho que o piso de cimento que eu tenho aqui no meu fundo infinito, ele é um pouco frio. Então eu deixo um tapetinho, que é a área onde o bebê vai sentar. É, até porque os bebês maiores, já vão para a escolinha, eles são acostumados a sentar em tapetinhos, é a zona deles, e eles sentem um certo conforto com isso, tá? Então eu já deixo, por exemplo, um primeiro brinquedo, um coelho, e ele vai chegar, sentar aqui e ficar se entretendo um pouco com isso. Passou, cansou, vamos para o próximo cenário. Então eu tenho uma cesta, que eu vou colocar ele sentado aqui. Eu tenho aqui almofadas aqui dentro, tudo bem fofinho, e um contrapeso para que ela não tombe também. Esse contrapeso, eu tenho aqui 2 quilos de arroz dentro desse saquinho. Então isso vai ficar no sentido contrário da cabeça, cabeça para trás, contrapeso na frente, porque ele já é pesadinho. E sempre alguém aqui do meu lado para amparar, para a cesta não tombar. Bom, eu sempre vou orientar os pais no que trazer para a sessão, em termos de roupa. Então ela veio com uma roupa neutra, como eu pedi. Tanto faz, pode ser azul marinho, preto, bege, cinza, branco, contanto que não tem estampas e logos grandes que vão abafar o bebê. Eu quero que o bebê apareça, né? Ele tá já querendo aparecer. É, então eu queria ver agora o que, que você trouxe pra ele, pra gente já montar alguns conjuntinhos e deixar tudo mais na minha cabeça já. Eu trouxe algumas outras roupas pra mim também, pra harmonizar com o look dele. Ah, ótimo, ótimo. Então eu pensei nessa camiseta poli jeans, que eu acho básico. Tem um tênisinho também vermelhinho pra combinar. Fofo, tá. Sapatos. Então, sapato é uma coisa assim que a gente praticamente não vai usar. Uma, porque aqui dentro do estúdio a gente fica todo mundo descalço mesmo, pra ficar mais à vontade. Você vai sentar no chão com ele, você vai estar pra lá e pra cá. Você é mais legal. Na hora que o bebê senta de frente pra mim, com a solinha do sapato, ela pode ser divertida. A gente pode até fazer uma ou outra, mas eu quero que apareça o pé dele, que é esse pé gorducho, né, fofo, parece um pãozinho. Então a gente quase não vai usar sapato, tá? E aí eu trouxe uma blusinha que é parecida com essa daqui, só que vermelha, pra harmonizar com esse tom da camiseta vermelha. Não sei o que você acha. Pra você? É. Não, acho que assim tá bom. Ele com essa e você com azul. Tá bom. Porque se não ficar dois vermelhos, vai ficar demais. Ok. Aí eu pensei nessa jardineira, que até uma das fotos que eu te mandei, que ele fica super fofo. Lindo, lindo. E eu gosto de jardineira nessa idade, porque eles ficam arrumadinhos, não fica aparecendo, sabe, subindo a camiseta e aparecendo a barriga. Então jardineiras são ótimas. E aí tem a roupinha branca do batizado dele, que ele fica super fofo. Uhum. Que é uma camisa e um shortinho. Já foi o batizado? Já. Semana passada. Ah, que legal, que legal. E o shortinho. Tá, ótimo. E aí, eu não sei, aí você que escolhe. E tem esse macacão também que ele fica fofo, não sei o que você acha. Eu acho que o ideal é ficar com perninha de fora, pra aparecer bem a perna. Em algumas eu vou deixar ele só de peitinho de fora, só de shorts mesmo. Por exemplo, com o shorts branco ou com a jardineira sem nada embaixo, porque eu quero algumas dele sem nada, tá? Eu acho que eu vou fazer isso com o branco e a gente pode começar com você, com esse daqui, ou com a jardineira, o que você preferir. Eu trouxe essa blusa branca pra mim também, não sei tá o bom. Que você acha melhor. Tem, aí eu coloco a blusinha com a renda. Tá bom, tá ótimo, assim. Tá ótimo. Ou essa off-white também, eu trouxe várias opções. Ah, eu gosto de off-white, às vezes é melhor que o branco, porque o branco ele brilha esse demais na foto. Delicado. Eu prefiro. Sempre prefiro creme off-white ao branco. Então, é, tá ótimo. Duas opções. Tá ótimo. Perfeito. Então vamos lá, vamos começar? Vamos. Vamos começar, como você já tá de azul, coloca essa com ele e a gente começa com vocês. Eu vou chamar a atenção dele para ele olhar para a câmera. Eu quero que ele olhe para mim. Então, normalmente, eu vou estimulando
E aos poucos ele vai olhando e eu ainda sou uma novidade. A hora que ele cansar, eu entro com alguns recursos, tipo brinquedos, musiquinhas e coisas desse gênero para ele continuar prestando atenção em mim. Se a gente ficar todo mundo estimulando aqui, ele vai ficar cansado rápido, né? E vai desviar o olhar dele. Então ele olha lá para a vovó, às vezes vem o pai, ele também vai olhar para o pai, vai olhar para mim, ele não sabe para quem olhar. Então eu vou só pedir para nesse momento não mostrar nada. A hora que eu precisar ajuda, aí eu vou chamar vocês com certeza, tá? E outra coisa, Camila, assim, a gente tem a tendência de ficar arrumando o cabelo. Às vezes o bebê tá com aquela super expressão, a mãe entra com a mão no meio da testa do neném. Não se preocupa, porque ele é lindo de qualquer jeito. Fala, esse cabelo é muito lindo. Não se preocupe em arrumar, tá bom, mamãe? A não ser quando eu realmente pedir, tá? Outra coisa que a gente faz é assim, olha lá pra foto, Nicolas, olha pra tia. A gente tem essa reação automática. Não faz isso também, porque senão ele, às vezes ele tá olhando já pra mim com uma cara fofa e tá sua mão assim na minha direção. Então eu quero que você olhe pra ele, interaja com ele, chama ele pra você, pra ele olhar pra você, brinca. E quando eu falar olha pra mim, você olha pra mim também, tá bom? Tudo bem? Já ganhei sorrisos! Já ganhei sorrisos! Ah! Olha pra mim, Camila! Agora eu quero minha mamãe olhando também! Pronto! Que lindo! Ótimo! Aí eu procuro fazer uma horizontal, uma vertical, um plano mais aberto e um plano mais fechado. Tô com a 24-70 e eu consigo fazer esses planos diferentes e aproveitar esse bom humor, né? Esse bom humor, gente! Cadê meu sorrisão? Oh, oh! Isso! Podem olhar pra mim! Aê! Podem dar agora um beijinho na bochecha dele, assim, aproveitar que ele tá bem quietinho. Vira só um pouquinho mais pra mim, porque, olha, pensa que eu tô com a janela vindo a luz e ele tá fazendo sombra em você. Tá? Então eu quero que você veja ao contrário, esse ombro pra mim. Isso, ó, seu rosto tá iluminado já. Percebeu? Como faz o cavalinho, Nicolas? Como faz o cavalinho? Aê! Ai, olha que alegria, gente! Pronto, muito lindo! Vamos ficar pelado! Essa blusa já tá justa, gente. Tá bem justinha. É que é a única polo que ele tem. Que ele tem já. Não, é que eles perdem roupa todo dia nessa idade, né? Oh, meu Deus. Assim você não ajuda. Ele descobriu que é bom ficar de pé. Outro ângulo do mundo que eu tenho. Vamos lá. Eu gosto muito de fazer momentos mãe e filho, então ela vai brincar com ele, tá? Agora você brinca e eu vou aproveitar esses sorrisos. Brinca com ele. Isso! Aê! Você tá interessado em mim, é isso? Isso. Faz a brincadeira que ele tá acostumado. Oi, bebê. Essa pose do aviãozinho é muito fofa. Nicolas. Oi. Oi, cadê meu bebê? Cadê meu bebê? Pronto. Ótimo! Peguei um sorriso maravilhoso. Ai, cheirando. Nicolas! Isso! Ai, que a mamãe tá me espremendo? Aê, mamãe! Dá um cheirinho gostoso. Nicolas! Nicolas! Dá outro cheirinho.
Ai, que sorriso lindo, mãe. Pronto, consegui. Ótimo, era o que eu queria.